Hoje está ocorrendo a Feira do Emprego Sem Fronteiras. O que é isso? É um evento no Sapiens Park, aqui no norte da ilha, que vai até 5 da tarde. É um encontro com uma oportunidade muito grande para migrantes que estão em busca de empregos e oferece contato direto com as empresas que estão conectadas com a ideia. O evento também vai contar com palestras e workshops, capacitação sobre o mercado de trabalho local para entender a nossa realidade. Além de outros tópicos importantes que podem ajudar quem não é daqui, né, mas está aqui e agora vive aqui, para justamente se inserir com mais facilidade no mercado de trabalho. Tem muita empresa interessada nessas pessoas, nessa mão de obra.